Como vocês estão? Tudo bem por aí? Eu trouxe uma proposta bem legal para vocês. Que tal montarmos cantinho do café? Três opções de cantinho do café. Tem pessoas que não sabem colocar no cantinho do café ou então fica pensando: eu não tenho a cafeteira. E agora? Eu trouxe algumas dicas bem legais para vocês. Então, vamos conferir? Mas antes, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal se você gosta de um conteúdo com artesanato, faça você mesmo, decoração, dicas e plantinhas sem complicação, esse é o canal. Então, deixa o teu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, deixa um comentário e vamos pro vídeo. Vamos! Gente, a primeira opção que eu trago para vocês, quem viu o tour aqui em casa, na sala aqui de casa, você vai ver que eu já tenho um cantinho aqui no café com a minha cafeteira. Mas tem pessoas que mesmo assim têm dificuldade de montar um cantinho do café. Vou primeiro mostrar esse cantinho aqui, que eu coloquei essa estantezinha de pinos. Já tem o lugar ali, né, a tomada para cafeteira. Coloquei essa bandeja que é muito comum encontrar elas, que é da Tramontina. É uma bandeja bastante em conta, então eu coloquei ela para aí dar um pouco de altura e também facilitar, já que essa estantezinha, ela tem essa taliscazinha que às vezes complica dependendo do que você for colocar. Fica em falso ou algumas coisas caem. Então eu coloquei essa bandeja para facilitar nesse momento, tá? Para essa composição aqui. Então, eu coloquei essa estantezinha que ela tem 1, 2, 3 degraus, é de pinos, ela não é muito alta. Então, eu coloquei a cafeteira já no lugar onde tem a tomada. Aqui fica a minha sala de jantar, então eu deixei bem próximo da mesa, tá bom? Então, o que a gente pode colocar ali? Aqui, gente, eu coloquei as xícaras. São grandes porque nessa cafeteira sai as cápsulas faz assim uma quantidade de café que naquelas xícaras pequenininhas de cafezinho não vai dar certo. Então é necessário que seja aquelas xícaras maiores ou até mesmo aquelas canecas. Não coloca aquelas xícaras pequenininhas porque não vai dar certo, vai derramar. Tá? Aí eu coloquei algumas xícaras, coloquei um açucareiro, que na verdade aquilo ali é uma bomboniere, mas eu não estou usando como bomboniere, então vou colocar açúcar e vou utilizá-la dessa forma. Essa bomboniere aqui também, pequenininha, ela acabou quebrando a tampa, então eu coloquei aqui as colheres, porque aí vai facilitar. Sai o café, já bota o açúcar, quem quer colocar açúcar, e já fica essa primeira prateleira, esse primeiro degrauzinho aqui, composto já com xícaras, açucareiro e colheres, tá? Não tem um açucareiro bonito, Luana. Vê se você tem uma bomboniere. Se não tiver uma bomboniere, bota aí uma caneca, uma xícara, bota aí dentro o açúcar, bota uma caneca para colocar as colheres para mexer o café, mas não se limite em querer ter igual, né? Ou ter que comprar. Veja aí o que é que você já possui no seu armário, ok? Na segunda prateleira. Gente, na segunda prateleira eu ensinei a fazer essa bandeja com o restinho de madeira que eu tinha aqui. Coloquei as alcinhas de cinto e coloquei os pezinhos dela de rolha de vinho. Aí eu fiz essa bandeja aqui, tá? Aí eu coloquei aqui, fica as cápsulas de café, aqui fica alguns biscoitinhos e aqui o açúcar. Tá? Então você tem aí duas opções, ou nessas latinhas que já vem com nome, né? Ou você faz como eu lhe disse, coloca aí numa bomboniere que você não tá usando e coloca o açúcar sem nenhum problema. E você escolhe como você vai querer usar. Certo? A última prateleira, já estamos terminando aqui esse cantinho do café. Como aqui não pega muita claridade, eu coloco aqui uma folhagem. Aqui é o eucalipto. Aí eu fiz aqui um buquê, já tava usando ele ali em outra mesa, num aparador. E eu vou deixá-lo aqui embaixo para dar o último toque. Vou botar essa madeirinha aqui e ficou assim. Gente, observa que se você não tiver
uma estantezinha como essa, você pode colocar prateleiras, sim. Sabe aquelas pranchas de madeira? Você pode colocá-la na parede, uma prancha de madeira na parede, e fazer da mesma forma. Vê se você tem alguma prancha aí de madeira sobrando, alguma prateleira sobrando, e você pode fazer o seu cantinho do café na parede, sem nenhum problema, vai ficar lindo. Agora vamos para as outras opções, sem precisar usar a cafeteira? Vamos. Gente, para quem já assistiu o tour, sabe que eu tenho esse aparador aqui na entradinha, na entrada da sala. Então, vou montar aqui para vocês verem que vocês podem também fazer com o aparador da casa de vocês, com a mesinha que está parada, pode ser redonda, pode ser quadrada. Mas aí eu estou usando aqui o móvel que eu já possuía, não necessariamente eu precisei comprar, já existia aqui em casa e eu vou montar ele para vocês verem como eles vão ficar. Ele vai ficar como um cantinho do café. Eu vou colocar aqui uma bolacha de madeira. Você pode colocar uma bandeja, certo? De inox, de plástico. Você escolhe a bandeja que você tiver. Se você não tiver nem bandeja, nem bolacha, o que é que você pode colocar? Um paninho. Olha só, coloquei esse paninho aqui, que é um tapetinho, que eu nunca coloquei ele no chão, que eu gosto muito desses tapetes, mas para usar nos móveis aqui de casa. Pode ser um paninho de crochê. Aí você pode colocar e substituir para você aí colocar aí uma instalação das coisinhas do café, certo? Sem precisar de cafeteira, você pode usar a sua garrafa térmica, tá bom? Eu coloquei aqui, eu comprei esse mini cabideiro para colocar colares. A proposta na loja era colocar colares, só que eu utilizei para colocar essas canequinhas, essas xicarazinhas aqui no cantinho do café. Você pode também fazer isso ou deixar ele, né, os copinhos, as xícaras, na verdade, no seu pires, perto da garrafinha. Não tem nenhum problema, deixa tudo organizadinho, vai ficar lindo também. Como eu tinha esse mini cabideiro, vou utilizar dessa forma. A garrafa térmica, coloquei esse arranjo aqui que já fiz hoje, que é com uma garrafa de suco de uva. Coloquei aqui, ó, palitinhos de café não, desculpa, gente, de picolé. E coloquei aqui ao redor um pedaço de cinto velho que tava por aqui, para fazer aí esse arranjo para essa mesinha com folhas desidratadas, certo? Vamos lá continuar. O que tá faltando por aqui? Então, esse cantinho aqui fica uma pegada mais rústica, estão percebendo, né? Aí eu coloquei meu açucareiro aqui, um potezinho com biscoito, outra bolacha de madeira, e eu vou colocar aqui essas colheres nessa latinha. É uma latinha de milho verde, onde eu coloquei pegador de roupa, pegadores de roupa, aqueles de madeira. Fui colocando cola quente, arrodeando toda a latinha. Depois coloquei uma cordinha de sisal para deixar assim uma pegadinha mais rústica, para combinar lá com o vasinho e fazer o estilo que eu tô querendo aqui para esse cantinho. Percebe? Não tem um lugar bonito para colocar minhas colheres. Pega uma latinha aí, recicla ela, pega pegadores, que é super baratinho, reveste ela com cola quente, né? Pega o pegador, desmonta ele, vai colocando pegador por pegador e vai passando um cola quente, depois uma cordinha de sisal e ficou assim. Como eu tinha duas latinhas, eu preferi também fazer uma para colocar guardanapo, já que eu não vou usar pires aqui. Aí eu coloquei, fiz o mesmo esquema com uma latinha de milho e coloquei os guardanapos. E eu achei muito fofo como ficou as latinhas sendo reaproveitadas junto aí com esse vaso que eu também fiz. Aí reaproveitei uma garrafinha de vidro de suco de uva e coloquei os palitos de picolé. E para finalizar, eu coloquei aqui um suporte não, umas plaquinhas, na verdade é de cerâmica, onde se coloca copos para não manchar o móvel. Então, um porta-copos que eu vou utilizar para colocar a xícarazinha, se estiver muito quente. Tá entendendo, gente? Mas se não tiver, não tem problema. Coloca lá o pires, se você assim preferir.
Vai ficar muito legal também. Então, esse cantinho ficou assim. Não necessariamente ficou num lugar onde as pessoas têm costume de colocar, na cozinha, na sala de jantar. Ficou no hall de entrada aqui de casa. Ficou uma pegada mais rústica, com reaproveitamentos. Então, dá uma olhada aí nas coisas que iam para o lixo e vê se você consegue reaproveitá-las e dar um toque no seu cantinho do café. Gostaram dessa proposta? Agora vamos para a última proposta. Última proposta, sem precisar da cafeteira, e eu espero que vocês estejam gostando. Gente, essa proposta que eu trouxe para vocês fica aqui na cozinha. Quem viu o tour aqui da minha cozinha vai saber exatamente onde é. Aí o que que acontece? Como é na cozinha, eu deixei o filtro do café já na posição. Aí eu já posso esquentar a minha água no fogão e fazer um café fresquinho aí quando eu quiser tomar. O ideal, qual a intenção do cantinho do café? É que as coisas que você vai utilizar estejam à mão, esteja fácil para você não ter aquela preguicinha de procurar as coisas. Então, aqui eu deixei o pó do café, eu deixei já o filtro do café com a xícara que eu vou usar, colheres dentro dessa leiteirinha, deixei as xícaras também por aqui, nesse suportezinho de madeira, e os guardanapos nessa caneca mais alta. Eu deixei os guardanapos e o pote de biscoito que eu trouxe. Então, gente, a ideia é essa. Você que escolhe o lugar, qual o lugar mais aconchegante, mais interessante para você. Mas não se limite caso você não tenha aí a cafeteira. Faça aí da forma que você pode e queira, para você ter esse cantinho para saborear o seu café e fazer quando você sentir vontade, sem ter que ficar procurando as coisas. Ou até mesmo quando chega uma visita, tá tudo aí. Se quiser aí já passar um cafezinho, para enquanto você tá lavando os pratos, a visita tá tomando um cafezinho, já tá tudo no seu devido lugar e você não vai ter nenhum trabalho, nem aí perder tempo, né, de ficar montando cantinhos que ele já está pronto. Coloquei um vidrinho aqui de perfume com as Sempre Viva. E esse é o cantinho do café, a terceira opção que fica na cozinha para você passar aí um café bem gostosinho na hora que você sentir vontade. E aí, gostou das dicas? Achou interessante? Vai fazer o seu cantinho do café? Fala aí pra mim. Você já tem o cantinho do café? Deixa aí nos comentários para ficar sabendo. Tchau, gente! Não esquece, se inscreve no canal, deixa o teu like, compartilha o vídeo, deixa um comentário e a gente se vê. Até o próximo vídeo. Um abraço! Que tal um cafezinho? Vamos?